A paz do Senhor, povo de Deus, Marcos Rogério por aqui, mais um Em Chamas para as Nações. Antes de começar o vídeo de hoje, eu queria falar para você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, toque no sininho para que você seja notificado de todos os vídeos que nós viemos colocar no YouTube. Faça seu comentário, quanto mais você comenta, mais o YouTube divulga, mais pessoas são alcançadas e você faz parte disso. Dê seu like, ele também ajuda para que o YouTube divulgue mais os vídeos. O vídeo de hoje é: a vida é como uma partida de futebol. Como assim que a vida é como uma partida de futebol? Numa partida de futebol são 90 minutos dividido em dois períodos de 45 minutos e tem um intervalo. Esses 90 minutos para nós é como se fosse de 70, 80 ou para alguns de 90 anos. Só que tem um tempo de começo, tem um intervalo e tem um tempo do fim. Nessa partida tem torcedores, pessoas que só vão torcer. Pessoas que só vão assistir os outros jogarem o jogo da vida. Pessoas que nunca vão entrar em campo. Torcedor, ele só critica quem erra e aplaude quem acerta. Mas ele nunca entra em campo porque ele não tem objetivo, ele não tem alvo. Ele é só admirador. E ele tem um time completo, a escalação dele completa na mente dele. Mas ele mesmo nunca joga. Então quando erra, a culpa não é dele, a culpa é dos outros. São pessoas que só transferem a culpa nesse jogo da vida. Transferem a culpa. A culpa é da política, a culpa é do pai, a culpa é da mãe. A culpa é sempre de alguém que errou no jogo. Mas querido, quem tá jogando vai errar. Quem tá jogando vai acertar. Mas só que quem tá jogando tá fazendo história. Quem tá jogando tá fazendo parte de uma mudança. Quem tá jogando tem um alvo e tem um objetivo. Só que nesse jogo tem gandula. Pessoas que ficam à margem do jogo, mas não jogam. Pegam a oportunidade que é a bola pra jogar e passa a bola pra quem tá jogando. A bola vem, ele pega a bola e dá pra quem tá jogando, mas ele mesmo não joga. Quantas oportunidades Deus coloca na sua mão e você passa para outro? Você diz: eu não tenho capacidade, eu não mereço, eu não estudei, e eu não tenho isso, eu não tenho aquilo. E passa a sua bola, passa a sua oportunidade. O diabo às vezes fala assim: passa a oportunidade para outro, e você não entra no jogo. Deus fala: ei, para de passar a bola que eu coloquei dentro de você e começa a jogar. Você não quer? Eu sei porque você não quer. Porque ser jogador nessa vida, você vai ter que ter disciplina. Ser jogador, você vai ter que ser organizado. Você vai ter que malhar os seus músculos emocionais. Vai ter que malhar os seus músculos espirituais. E você está com preguiça. Você está numa letargia, no sono da indolência. E Deus quer: se levanta e vai pro treino. Porque o Espírito Santo quer te treinar. Nesse jogo também tem um juiz. Você é o juiz? Você é aquela pessoa que julga todo mundo? Todo mundo tá errado e você tá certo? Não. Tá em campo, mas tá jogando, tá julgando. Não. Deus não chamou você para isso. Deus chamou você para jogar. Deixa Deus ser o juiz. Não entre nesse jogo da vida para julgar, para medir, para apontar o dedo, para querer ser o juiz. Deixa Deus ser o juiz dessa partida chamada o jogo da vida. Quem é você nesse jogo chamado vida? Torcedor? Um gandula? Um juiz? Ou você entra pra jogar? Se você é um atacante, vai treinar como atacante. Se você é um meio de campo nesse jogo da vida, vai treinar como meio de campo. Se você é um zagueiro, vai treinar como zagueiro. Se é um goleiro, vai treinar. Sabe por quê? Do outro lado tem um time que quer te vencer. Do outro lado tem 11 jogadores querendo te vencer. Tem o desânimo, tem a desistência, tem a depressão, tem o suicídio, tem a desesperança, tem a indiferença, tem a falta de perdão. E você tem que dar um drible. Tem o medo, dê um drible no medo, dê um drible na depressão, dê um drible na desesperança. Pega a sua bola, que você tem um alvo, você tem um objetivo. Você precisa fazer um gol nesse jogo da vida, meu irmão. Precisa fazer um gol nesse jogo da vida, minha irmã. Tem a sua família torcendo por você. Tem o seu bairro torcendo por você. Essa partida, em que tempo você tá? Alguns começaram agora,
mas outros já estão no intervalo, mas outros já estão no final do jogo e não fizeram nada. Eu lembro, alguns anos atrás, o Zete, ele era goleiro do São Paulo. O Rogério Ceni era reserva. Só que enquanto o Rogério Ceni era reserva, ele treinava falta e pênalti. E quando chegou a oportunidade dele, ele fez história. E é um dos goleiros mais goleadores que tem. Talvez você esteja na reserva. Você está vendo muita gente voando, indo para lá e para cá. E Deus está falando, se prepara na reserva, porque a sua vez vai chegar. O técnico vai falar para você, ei, João, Maria, se aquece lá que você vai entrar. Ei, se aquece lá que é hora de você entrar porque você se preparou. Quem não se prepara para esse jogo, o técnico chamado Espírito Santo não vai te chamar. O técnico só vai chamar quem tá preparado para encarar esse jogo. Porque o adversário lá também não é fraco, ele é forte. O desânimo não é fraco. O desespero não é fraco. A depressão tem destruído muita gente. O suicídio também. Tá na hora de você entrar. Tá na hora de você dar um drible no seu adversário. Tá na hora de você fazer o seu gol nesse jogo da vida, meu querido. Mas ser torcedor, você não vai fazer gol. Você vai ver os outros fazendo gol. E você volta pra casa, ainda vai gastar o seu dinheiro pra assistir os outros jogarem. Ser gandula, você não vai fazer gol. Você vai pegar a sua oportunidade e passar pros outros. Ser juiz não vai te ajudar, porque Deus é o juiz de toda a terra. Mas você tem que entrar pra jogar. E o Espírito Santo quer te treinar, quer ser seu personal trainer. A vida é como uma partida de futebol. Ei, o Cristiano Ronaldo, depois que acaba o treino, ele vai treinar mais ainda. Porque ele vai lapidar o dom dele, porque ele quer ser o melhor do mundo. Em que área Deus te chamou para atuar, meu querido? Em que área Deus te chamou para trabalhar, para batalhar? Treina. Treina. Deixa eu te falar uma coisa. Imagina se você ler 10 páginas de um livro em um ano. Você leu 18 livros de 222 páginas. Imagina você lendo 18 livros na área de atuação que Deus te chamou. Você está treinando o seu músculo espiritual, está treinando o seu músculo emocional e você vai entrar para fazer um golaço. Você vai entrar para fazer um golaço e a sua família vai vibrar, o seu bairro vai vibrar, a sua cidade vai vibrar. Já observou que quando um time ganha, quando eles chegam na cidade, tá todo mundo esperando eles? Tem um povo te esperando. A Bíblia diz assim, ó, há uma roda de testemunha nos assistindo. Tem umas testemunhas nos assistindo dizendo, não desiste. Não para, treina, vai para a concentração, vai para a oração, vai para o jejum, medita na palavra, porque o Espírito Santo vai falar, ei João, ei Maria, é hora de entrar em jogo e você vai entrar, ainda que seja nos acréscimos da última hora, porque nós somos os jogadores da última hora. Você vai entrar para fazer o gol que o time precisa, embora você vá fazer o gol, mas quem vence é o time, porque Paulo diz que muitos correm, mas só um chega aqui. Quem é esse um? O time. Você faz parte do time mais que vencedores. Por isso, não pare, não desista. Fique com essa palavra. Comece hoje o seu treinamento. Sai dessa letargia. Sai desse sono. Sai desse sofá da zona de conforto. E entra pra jogar. Que a vida reservou pra você fazer um golaço. Nesse jogo chamado vida. Fique com essa palavra. Não se esqueça. Você nasceu para estar em chamas para as nações. Até a próxima.